A gerente da Segunda Regional de Saúde, doutora Fabiane, ela organizou também esse encontro dessa audiência pública para tratar da questão de acidentes de moto. Limoeiro é uma cidade que vem sendo bastante contemplada ultimamente aqui com a lei seca, uma cidade também que tem seu trânsito municipalizado, mas são índices do que acontece em Limoeiro que trazem a lei seca e que, através desse análise da Segunda GERES, os vereadores, parte da população interessada também tomou conhecimento. Como é que está a situação dos índices de acidentes de moto aqui na nossa cidade, Limoeiro, se referindo porque a GERES está aqui, mas a gente sabe que vocês têm um índice dos municípios que estão comandados pela Segunda GERES, doutora. Boa noite, Gonçalves. Isso aí é importante. Esse índice é o quê? Ele é um índice de notificação de vítimas e ocorrência, né? Lembrando que esses dados a gente está monitorando por ser um município polo grande de população, tanto Limoeiro, Surubim e Carpina, a gente monitora mais de perto essa população por ser ocorrência. E aí esse campo viário, né, de várias cidades passaram por aqui, tanto para Surubim e Salgadinho, e aí esse jogo tem a necessidade de estar monitorando, e a quantidade de vítimas é grande nesses polos, Carpina, Surubim e Limoeiro. Então a gente pede, conjunto com a equipe da Operação Lei Seca, solicita que eles venham para cá cada vez mais, para poder a população entender o papel deles, que não é de questão política, de gerência, de punição, e sim de um processo de educação, né, que a gente precisa entender que não pode associar a bebida a álcool. Então, se pode beber, mas outra pessoa dirigindo, né? A gente tem experiência, relatos de até no município de Surubim, na vaquejada, a Operação Lei Seca foi para lá, trabalhou, foi excelente, nenhum acidente ocorreu. Então, isso é um índice positivo, né? Todo mundo se divertiu, todo mundo bebeu, mas teve a pessoa que estava dirigindo não bebeu. Então, assim, esse entendimento de que você pode se divertir mesmo bebendo, que outra pessoa dirija, assim, que não tenha bebido. A gente sabe que o trabalho todo é para preservar a vida e quando o acidente acontece, meus prejuízos materiais, mas o prejuízo humano é bem maior e que o governo ele disponibiliza de uma verba, um prejuízo altíssimo todos os anos por conta de tudo isso, né, doutora? Exatamente. A gente apresentou aqui para todos que estão presentes da sociedade civil, da legislativo, a quantidade de investimento que o Estado entra dentro desse público de acidentados, principalmente de motos, que a gente mostrou também, tanto a faixa etária da produtiva, de 20 a 39 anos, como sexo masculino, e o valor a gastar dentro de uma assistência, onde a gente pode investir mais na assistência ao idoso, investir mais dentro da estrutura de um hospital como o nosso Salsa e outros que precisam ter uma assistência melhor. Só uma situação, a ação de prevenir. Prevenindo, a gente tem redução e a gente cada vez mais vem mostrando. Os índices são de quê? De ferimentos, feridos, amputações, às vezes perca de vida, e tudo isso envolve uma estrutura médica, medicamentos, profissionais da saúde, que deixa realmente um buraco grande nos cofres públicos. Muito. Hoje a gente teria um depoimento de uma professora, que ela sofreu um acidente de uma pessoa que estava alcoolizada. Ela passou 7 anos dentro da restauração. Ela mandou para mim o relato, mas aí eu achei melhor no outro momento ela estar a comparecer. Passou 7 anos dentro da restauração, 18 cirurgias. A filhinha dela, com 2 anos, perdeu a oportunidade e ela teve 44% de redução do fêmur e da tíbia. Então, hoje ela está voltando, mas era ela que tinha que estar aqui, né? Mas ela escreveu o relato, Fabiane, coloque isso. Mas seria mais emocionante, mais real ela ter apresentado. Mas veja um caso, 7 anos. Quanto o setor público não investiu nela, onde podia ter investido em medicamento, em novos aparelhos, para outras tecnologias, né? Onde a gente podia ter evitado se a pessoa não tivesse bebido. Agora parece-me que, mesmo tudo isso, tem se reduzido, né, doutora? Veja, o sistema de informação, ele não é, ele pode ver que ele, até o nosso município, ele não tem um sistema muito, né? Tem o SINAT, que é o Sentinela, dentro do mundo do Salsa, mas a subnotificação é grande, porque eu posso ter um acidente hoje, né? Ser acidentada, eu saio do sistema de saúde e daqui a 3 meses eu venho com uma complicação que o meu fígado
foi danificado, não foi percebido. Eu morro pela questão do fígado, mas não pelo acidente. Você entende, Gonçalves? Então, é muito difícil você ter uma estatística precisa, mas a subnotificação é muito grande. Tá bom. O bom é que está havendo envolvimento da parte de educação, não é? Para que se comece da criança na escola para um futuro melhor e que eles possam repassar para os pais, a população tome consciência da gravidade que é a situação. Isso, é a prevenção na educação é a longo prazo, mas precisa estar permanentemente contínuo e que a gente pense que é o ser humano que precisa ser salvo. E a gente, essa estatística daqui a 5, 10 anos é que a gente vai enxergar, mas a gente não pode parar. Trabalho, educação e junto com a saúde, é fundamental. E principalmente dos jovens, que é o futuro da gente.